Good morning, good afternoon, or good evening. I don't know exactly when we'll be watching this video lesson. I hope you are fantastic. Are you guys ready to start? Oh, so let's go! I never stop to see you cry. I never listen to your tears and prayers. And we are back. Hi, this is my friend Lilo and Pipoquinha, Genoveva, and I'm teacher Laila. I'm your English teacher. Are you my student? Yes, you are. Oh, I'm glad. And you know, I'm very open to visitors too. So be free to share this video lesson to any person who would like to learn English. Did you know that? É, podem compartilhar essa videoaula com colegas, com outros amiguinhos, com pessoas que queiram, de fato, aprender inglês. Because this is English time! Yay! And for our English time, you will need your English book. You might need today, let me get our materials and supplies, etc., etc. You'll need a pencil and your eraser. And we will also, you will need the CD. Yes, and these clips. I don't know exactly if they are called clips, but let me show you. These things. Let me, não sei se vocês conseguem ver perto da câmera. Yes. We buy these things at school or office supply store. Vocês conseguem isso em lojas de material escolar ou materiais de escritório, tá? Porque são grampos de pastas de plástico, olha só. Ou de fichários, né? Yes, you will need those. So, let's begin. Open your books to page 109. Page, opa, I've got some cards over here, yes. Please open your books to page 109. Are you guys there? That's awesome. Page 109. So, let me show you what I've got here with my pointer. Vamos começar a partir dessa seção chamada Supplementary Activity. Yes, and at the top of the page 109, write today's date. Today is November 4th, and the weather is sunny. Yeah, what's the weather? What's the weather? What's the weather out today? Is it sunny? Is it cloudy? Is it rainy out today? What's the weather? What's the weather? What's the weather out today? Is it sunny? Is it rainy? Is it cloudy out today? And I looked through the window and I saw some clouds and a beautiful sunshine. So, yes, today is sunny. Today is sunny. And today is also Wednesday. Today is Wednesday. Yes, today is Wednesday. Today is Wednesday. Today is Wednesday, today is Wednesday, all day long. Today is Wednesday, today is Wednesday, today is Wednesday, all day long. Yeah, because yesterday was Tuesday. Yes, it was Tuesday, it was Tuesday, it was Tuesday, all day long.
Today's Wednesday, today's Wednesday, because tomorrow it is Thursday, tomorrow's Thursday. Alright, pare de cantar, teacher Laila, and let's work, ok? Colocaram a data de hoje ali no alto, beleza. Number one, the exercise says, it's a question. What do you do on a rainy day? Yes, because we have two possibilities, sunny day and rainy day. Sunny day and rainy day. So let's see the activities we've got. We've got go to the movies. Repita com a teacher aqui, ó. Go to the movies. Go to museums. Watch TV. Well done. You guys are repeating after me, and that's the spirit. Read a book. And play video games. E vocês podem acrescentar mais atividades, mais três atividades, se quiserem. Eu nem pensei sobre isso. But then we haven't had some over here. On a sunny day, swim in the pool. Have a picnic. Have picnics. For sunny days, então vou colocar swim in the pool again aqui. Swim in the pool. Have picnics. Play soccer. As atividades têm que ser iguais, pessoal. Olha só. Aqui no alto e aqui embaixo também. Olha só. Olha, o que nós vamos fazer nessa atividade é algo que se chama public survey. Public survey. Que é uma pesquisa de opinião pública, ou uma enquete, também falamos em português, enquete. And that public survey will be done this way. Eu não gostaria de mostrar a minha resposta porque eu não quero influenciar na resposta de vocês. But you guys have personality, I know you do have personality. Então olha aqui, cada coluna representa a opinião da pessoa que vocês vão entrevistar. Então aqui no alto, observe, a Peach escreveu me, that's me, mom, porque eu vou entrevistar minha mamãe, dad, papai, uma irmã, my sis, o irmão, bro, minha melhor amiga, meu melhor amigo, my best friend forever, my BFF, e mais duas pessoas se vocês quiserem, tá? O ideal é no mínimo seis pessoas, mas podem ser as oito, né? Que assim a gente fecha a tabela inteira. E ao entrevistar as pessoas, nós temos que perguntar o seguinte, on a rainy day, dá pra copiar aqui, ó. Tá bem? Essa é a pergunta. Do you go to the movies on a rainy day? Se a pessoa disser yes, marque lá, ó, on a rainy day, check, eu coloquei check pra mim. Do you go to the movies on a sunny day, teacher? Eu coloquei cross, porque on a sunny day, eu prefiro aproveitar o dia de sol. Para fazer coisas que podemos fazer ao ar livre, né? Movies, go to the movies, ir ao cinema, no dia, em dias de chuva, eu acho que são melhores. But it's just my opinion. Então vejam aqui, olha o que a teacher fez. Eu marquei cross, cross, nas que eu falei não, no I don't, no I don't. E o check mark para yes I do. Vamos pensar numa outra aqui. Teacher, do you watch TV on a rainy day? On a rainy day, eu coloquei yes. Yes. On a sunny day, eu coloquei no, I don't. I crossed. E assim por diante. E é claro que eu acrescentei novas atividades. Eu acrescentei swim in the pool, have picnics and play soccer. Pra fechar a tabela, né? Então vocês podem fazer o mesmo. E marquem as opiniões das pessoas que vocês entrevistarem. And the interview, a entrevista, o public survey, tem que ser feito em inglês. Ah, teacher, mas eu vou entrevistar o meu irmão e o meu irmão não sabe inglês. Você pode entrevistá-lo em inglês
e depois traduzir para ele, né? Of. E assim você vai praticar do mesmo jeito. Alright. E que tal ensinar um pouquinho de inglês para o seu irmãozinho ou sua irmãzinha que não sabe inglês? Ah, mas Pedro, eu não tenho irmãos. Well, você deve ter primos, você deve ter vizinhos, você deve ter pessoas que você conhece. E mesmo estando isolados, né, por conta de pandemia, etc, etc, embora alguns aluninhos já estão frequentando as escolas presencialmente, né, porque estamos vivendo uma fase de certa segurança, né, com relação ao vírus. Então vocês podem realizar essa entrevista na escola, com a professora de vocês, que tal? Com a prof. Dani, né? E até ensina inglês pra ela, né? It's nice. Ah, oh well. E ainda temos WhatsApp, e temos também FaceTime, temos também Zoom. Vocês têm tantas ferramentas, Skype, né? Tantas ferramentas para entrar em contato com as pessoas e fazer este public survey. Então, não existe desculpa. There's no excuse not to be done. Alright? Próxima atividade. Nós vamos precisar do Detach 11, segundo o Rocky. E ali ele fala, do you play video games on a rainy day? Do you play video games on a rainy day? Essa pergunta que a Becca faz para o Alex. She asks, do you swim on a rainy day? Você nada em dia chuvoso. Do you swim on a rainy day? E o Alex diz, no, I don't. No, I don't. A menos que a piscina seja coberta, não é indicado que a gente nade, né, em dias de chuva, porque dizem que a água atrai raios. And that's very dangerous. It's a no-no activity. No-no. Vamos pegar o Detach 11. Lá na seção de papel cartonado, lá no final do livro, a teacher já fez o destaque. Here, 7, página 7. It's on page 7. Aqui, ó. Detach 11. E aqui entra os nossos grampos, ok? Então vamos destacar estes cilindros, essas roldanas. Olha, elas estão saindo. Foi só eu falar que rasgou um pouquinho com essas partes aqui, ó. Tirando com cuidado, we can make it work. We can work it out. We can work it out. Essa música é dos Beatles. Conhecem Beatles? Oh, you don't know Beatles? Oh, you should know the Beatles. Aqui, ó. Scissors. Sempre tem os scissors at hand. Pra dar, né, as aparar, né? Pra deixar as roupas mais bonitinhas. Então, vamos tentar a outra. Ai, ai. Oh, here, rasgou um pouquinho. A teacher está ansiosa, eu acho. I drank too much coffee. What's this? Those are the advertisement. Propagandas que a gente é obrigado a ter que ver, né? Ok. Eu sei que a teacher já colocou uma música de fundo que não é a música dos Beatles, I know. É pra não ficar chato. Deu uma rasgadinha aqui e ali, but that's fine. Ok? E agora vamos tirar as setinhas. Ah, essas aqui são espertas, hein? O furinho dela já vem pronto. Ah, meu Deus do céu, vamos lá. Tesoura. Precisei de dar um pique na tesoura aqui. Pra... So the arrow came out. And the other one.
Okay. Oh gosh. Oh gee. Oh my lord. Okay. Agora o que nós vamos fazer é com. Vou pegar um. Algo com toda a ponta de um lápis ajuda. Isso! Que genial! Esse já veio com os furos. Ah! E assim eu coloco a seta pra cá, pra cima do cilindro. E com o meu grampo, eu faço esse processo aqui, ó. Here. E aí é só girar. E assim a gente pode brincar com as informações. Sunny day e rainy day. Se eu deixar bem soltinho assim, ele vai girar. Yeah. There. And let me do with this one too. And my arrow. Pronto. E aí a gente faz assim, ó. Ó, vamos ver o que caiu aqui, ó. Play video games e study day. Let me show you. Play video games e o dia é study day. Então, nós vamos usar essas roldanas pra, são chamadas spinning wheels, né? Spinning wheels. Pra perguntar, quem sabe em inglês? Can you help? Do you play video games on a sunny day? Do you play video games on a sunny day? Porque essas roldanas vão servir para criarmos esse modelo de pergunta que a Becca fez. Só que ao invés de perguntarmos swim, será que eu tenho aqui uma caneta para destacar? Eu vou usar esse verde aqui, ó. Eu tiro o swim e tiro o rainy day, porque o meu caiu no sunny day. Então essas informações são trocadas pela informação que caiu nas minhas rodas. Então aqui eu vou trocar swim por play video games e rainy por sunny. Do you play video games on a sunny day? E aí o amigo, o vizinho, o primo, a irmã, your mom, your dad vai responder. Yes, I do. No, I don't. Yes, I do. No, I don't. Vamos tentar mais uma vez? Opa! Rainy day. And oh, read here. Read. Dá pra ler? Ok. Então aí eu perguntaria. Eu no meu caso perguntaria para o meu esposo. Hey, teacher Beto, do you read on a rainy day? Do you read on a rainy day? E eu sei que ele lê. On a rainy day, on a sunny day, yes, he's a teacher, he reads a lot. Então ele provavelmente me responderia, yes, I do, yes, I do. Então pessoal, aqui está a dica dessa atividade. I like it so much. E eu espero que vocês façam, ok? Se puderem até fazer vídeo, né, dessa atividade, eu ficaria bem feliz. It's not obligation, não é obrigado. Next page, page 110. Na página 110, page 110, aqui no alto coloquem o dia de hoje, November 4th, and today is sunny. What's the weather? What's the weather? What's the weather out today? Is it sunny? Is it rainy? Is it cloudy out today? Oh, I like this song. It's so awesome. Então, o exercício diz o seguinte. Listen and learn. Ah, e o subtítulo? Picnic time. É a hora do piquenique. Vamos falar sobre
picnic, specifically picnic. E para resolver essa atividade, nós temos que ouvir o CD. We will listen to our CD, track 36. Let's get ready. Are you guys ready? Track 36, unit 7, picnic time. Listen and learn. Ok, então antes de começar, vou dar uma prévia, claro, né? Uma apresentação. Nós vamos ouvir, se eu não me engano, Becca and Tainá conversando sobre picnic. E de acordo com o que elas forem falando, existem imagens aqui que simbolizam, representam palavrinhas que elas disserem. Então, ouviram a palavra? Check. Check. Não ouviu aquela palavra? You don't check. Ok? Eu vou passar pelo menos duas vezes. Vamos ver se vocês conseguem realizar. Listen and check. Woohoo! It's a sunny day. Becca, it's a sunny day. Let's have a picnic at the club. Hi, Becca. Let's go to the club. Good idea. I can take some fruit. I will pick apples, pineapples, and grapes. Okay, I will take bread and cheese. Don't forget your bikini. We can swim. Don't worry. See you there. See you there. Okay, one more time. Track 36, unit 7, picnic time. Listen and learn. Listen and check. Woohoo! It's a sunny day. Woohoo! It's a sunny day. Becca, it's a sunny day. Becca, it's a sunny day. Let's have a picnic at the club. Let's have a picnic at the club. Hi, Becca. Let's go to the club. Hi, Becca. Let's go to the club. Good idea. Good idea. I can take some fruit. Go to the club? Good idea. I can take some fruit. I can take the food. I'll take apples, pineapples, and grapes. Okay, I will take bread and cheese. Okay, I'll take bread and cheese. Don't forget your bikini. Don't forget your bikini. We can swim. We can swim. Don't worry. See you there. Don't worry. See you there. See you there. See you there. Okay. Espero que com a legenda tenha ficado mais fácil para vocês, ok? Vamos lá? Querem ouvir novamente? Pausem o nosso vídeo, coloquem um CD aí para rodar na sua casa e tentem novamente. Try once again ou voltem o vídeo. That's better, right? It's easier. So, here's a spoiler. A teacher ouviu falarem sobre... Bom, primeiro foi citado que é o dia está ensolarado. It's a sunny day. Então, a teacher marcou essa daqui. I checked the sun, not this one. Then, they decide to have a picnic at the club. So, I checked here. Then, they started talking about food. Eu vou levar comida. E aí, as comidas que são citadas, apples, pineapple and grapes, como nós não temos nenhuma imagem de abacaxi nem de uvas, não marquei. Bananas are not mentioned. And so I marked here, I checked here. A outra diz que vai levar pão e queijo, olha lá, bread and cheese, I checked here. É lembrado de levar o biquíni, porque elas vão nadar, they will swim at the club, so here. Não foi citado que elas jogariam basketball, não foi citado para levar roupas, talvez para, sei lá, sair depois do picnic. E aqui é uma imagem de cloudy day, I guess. It's not even rainy, it's cloudy. No, it's rainy. Então, são essas imagens que a teacher
Marcou, yes. E agora, pessoal, vocês vão de novo entrevistar alguém de sua família ou conhecidos que saibam inglês, porque eles vão responder a essas duas perguntas. Two questions. A primeira pergunta quer saber: What do you do on a picnic? What do you do on a picnic? Então anotem tudo o que o amiguinho respondeu. Ah, mas ele vai responder em português, teacher. Because he doesn't know English. Or she doesn't know English. Peguem as informações do amiguinho, joguem no Google Tradutor e tentem montar uma frase que faça sentido. É, para frases curtas e palavras isoladas, o tradutor eletrônico é uma boa ferramenta. A outra pergunta quer saber o que você come no piquenique. What do you eat on a picnic? E deverá aqui estar a resposta do amigo. Não é a sua resposta, é a do amigo, porque aqui diz talk to your friend. Converse com o seu amigo. E olha só, pessoal, eu entrevistei um amigo e esse amiguinho meu respondeu o seguinte. Olhem lá, leiam aqui, ó. I take fruits, sandwiches, juice and my hula hoop. Eu levo frutas, sanduíches, suco e o meu bambolê. E a mesma amiguinha respondeu também sobre o que ela come. I eat healthy food, such as yogurt and salad. E eu como comidas saudáveis, como iogurte e salada. Ela deve levar o iogurte e a saladinha naqueles coolers, né? Pra ficar fresquinhos. Porque on a sunny day, yogurt gets really spoiled, né? Spoiled, olha que interessante, né? Quando a gente fala spoiler alert, spoiler, para filmes e séries ou livros, isso representa o quê? Alguém, como é que eu posso explicar? Essa pessoa, ela quebrou a graça do filme, da série ou do livro, dizendo previamente, antes de você assistir, o final, a conclusão da história. Né? Por exemplo, se é um filme de assassinato e a graça do filme é saber quem é o assassino, a pessoa diz antes de você assistir ao filme. And that is a big spoiler. A palavra spoiler vem do verbo to spoil, que significa estragar. Então, se alguém te dá um spoiler, ela estragou a sua diversão. E com comida dizemos a mesma coisa, sabia? É, a comida também pode, né? The food can get spoiled. A comida pode se estragar. The food can get spoiled. Então, yogurt, dairy, salad, até mesmo fruit, se ela for cortadinha, levem sempre num cooler, né? Num cooler, para que ela fique fresquinha durante o seu picnic. Essa dica eu tenho certeza que seus pais já sabiam, né? Alright, next page. Páginas 111 e 112, ambas serão lição de casa. Então preste atenção no que a teacher vai explicar para vocês, como vai, né, funcionar. Vocês têm aqui, ó, look, color, count and classify. Olhe, colore, conte e classifique. Vocês vão usar essas cores aqui, ó, blue, green and pink, para colorir tudo o que for food, tudo o que for sport e tudo o que for clothing, tá? E nessas caixinhas vocês vão colocar as quantidades, né? Tudo que vocês pintaram de blue, vocês irão contar e colocar aqui a quantidade. Eu não vou dar a resposta, porque senão é um spoiler, tá? Então, tudo que vocês pintarem de verde é a quantidade de itens relacionados a esportes e tudo que pintarem de pink é a quantidade de itens relacionados a vestimentas, ok? Batam foto dessa página e me mandem pelo WhatsApp. Then, página 112, we have two activities. Aqui a activity 2 é bem longa. A number 1 diz o seguinte, cross the odd one out. Isso significa risque, faça um X, cruze nas palavras ou expressões que não fazem parte do grupo. É um exercício de logics, tá? Logics. Vou fazer um só para vocês verem como é que funciona. Vou pegar a letra D. A D. Dress, vestido. Shorts, short.
boots, botas, ball, bola. Vejam que eu estou vendo uma, algo para eu vestir, algo para pôr no corpo, mais outra peça que é um calçado e bola. Será que usamos bola para nos enfeitar? Será que usamos bola para proteger alguma parte do corpo? Será que bola é uma vestimenta ou calçado? Acredito que não. Então, essa daqui já fiz para vocês. Ó. Ball is out. Então, façam as demais. E na 2, look and answer. Temos frases e vocês vão interpretar essas frases se elas são verdadeiras. Yes. Se ela é falsa, não. Bruno likes to play tennis. Não, eu li com tom de pergunta. É uma afirmativa. Bruno likes to play tennis. Kevin likes to go to the museum. Becca likes to swim. Taina likes to swing. Tá? Então vejam se essas frases condizem com a imagem. Se bater, yes. Se não, é um no, no. E na próximas páginas, 113, nós temos duas atividades aqui que só dariam para ser realizadas em sala de aula. Uma se chama freeze. Nessa atividade freeze, a teacher iria colocar uma lista de ações. Dessas que nós temos praticado na unidade, aprendido na unidade 7, né? Como skip or jump rope, play in the playground, play video games, play board games, have picnics, go to museums. E aí, pessoal, eu iria colocar uma música tocando taranana, e eu falaria freeze. Todo mundo iria na hora de congelar, porque enquanto vocês não estariam dançando, vocês estariam fazendo um gesto, vamos supor que seja jump rope. E aí eu falo freeze, aí a pessoa para naquela ação. E o meu objetivo, no caso, eu começaria o jogo dizendo Laila is jumping rope. A Laila está pulando corda. Se eu acertar o gesto da criança, eu acertasse, seria ponto para mim. Se eu errasse, era a vez daquela criança ser a próxima a adivinhar o gesto das crianças, né? Isso é freeze. O outro treasure hunt, também baseado em flashcards. A teacher iria esconder flashcards